Oi, tá de casa? Ok, pera. Ok, começando de novo. Oi, louquinhos de chocolate! Minha voz é ruiva. Minha voz é ruiva. Eu tô percebendo que isso não vai sair certo. Ok. O que era pra falar? Ah, é! Meu nome é Rita, de Cássia. Não vou falar meu nome inteiro. Violet, se apresenta! E eu sou a Ana, que sempre participa lá nos vídeos. Letícia. É, Letícia. É! Dane-se, que é Ana. Eu tô nervosa. Quente. E eu tô nervosa. Eu tô até com um copo d'água aqui. A gente não sabe muito bem o que falar, porque... Porque eu também não sei. Louquinhos de chocolate. É, a nossa voz é horrível. A da Letícia é melhor que a minha. A minha é meio... Né? Não, você quer retardada. Fica achando que é. Ué. E basicamente a gente só veio aqui apresentar meio que a voz, né? Porque a gente ia bater... Dizer que é pra bater 10.000K, né, Letícia? É. É. E eu tava pensando em fazer um vídeo da minha mãe. Hoje nossa dicção tá uma merda, viu? É. Ai, eu rio de nervoso. Um vídeo da minha mãe reagindo a personagem, a Naruto. Personagem Naruto. É. Ela também vai mostrar a linda e bela voz que ela tem. E também a gente tava pensando em fazer uns vídeos de jogo. Né? Se vocês gostarem, né, de escutar nossa voz. Se não gostar, então da gente sendo retardado jogando, que a gente só fala bosta jogando, né? É tipo assim, Minecraft, Roblox, outros jogos que eu não sei. Se vocês quiserem mandar um joguinho que é fácil de instalar e fácil de jogar, sei lá. Sei lá. Se vocês gostarem de ver a gente jogar. Só não fala um jogo que é muito carregado, porque meu celular já tá uma bosta. De tanto negócio. Pegar um celular, eu te amo. O que a gente fala mais? Sei lá. Ah, é, e sobre o negócio lá dos olhos, já explicando, né, pra dar uma explicadinha, né, que eu não tô postando vídeo, né. Ah. É, eu descobri que, nesses últimos dias, eu descobri que eu tenho um problema nos olhos que, eu não lembro o nome, como é que é? Não lembro o nome do treco, gente. Mas é um problema nos olhos, que parece que eu nasci com isso, só que agora, que meio que agora que eu descobri. E eu não posso ficar muito, assim, no celular. Só nesses dias que eu tô mais, porque, como eu disse, eu vou fazer, tipo assim, uma semana eu fico sem celular, e a outra semana eu fico com o celular sem pra gravar vídeo, mas eu tenho que deixar o celular bem longe pra não forçar muitas vistas. Mas tá sendo meio difícil. E também sobre a série que eu vou fazer sobre a Sakura e o irmão mais velho dela, o Sayano. Tá bom? Eu vou fazer. É preguiça mesmo. Eu não tô fazendo por causa de preguiça. Mas eu vou fazer, não se preocupem. E você, Letícia, o que você vai fazer? Nada, eu vou ficar aqui olhando. Então, essa daí é preguiçosa, né? Essa daí não faz nada. Essa daí só dá ideias. Mentira, o bico dela. Mentira, ela também dá ideias maravilhosas, tipo, que ela quer que eu faça um vídeo do... Só vou dar um spoiler. De a gente... É, se nós estivéssemos em Naruto, certo? Vou tentar fazer um vídeo desse. E o outro vai ser de reagindo. Que eu ainda estou pensando se eu vou fazer. Que é do Kakashi. Porque a Letícia tem uma obcecação pelo Kakashi. Eu até falei aqui agora, assim, sem a minha... Eu acho que ela nem percebeu, mas eu falei, tô pensando no Kakashi, porque você falou do Naruto. Eu não sei, eu ultimamente tô com... Depois que eu comecei a ver mais do negócio do Kakashi, eu nunca mais parei de ser obcecada nele.
A galeria dela só tá cheia de foto de cacá, já até medo, né? Mas é melhor a gente parar de falar, né? Porque eu não sei mais bosta nenhuma de falar, né? Mas tá, eu tô nervosa. Se vocês quiserem vídeo com a nossa voz, aí vocês falam. Se quiser alguma coisinha. É, mais alguma coisa. Uma coisa retardada. Beijo, meus louquinhos de chocolate. Dela, a gente não gosta desse. Isso que eu ia falar. É no meio do tchau. Caminho. Tchau. Se decidir voar, deixa pra trás as feridas. Se busca o seu lugar, deve ir e o céu tocar. Tristeza só pra lembrar a razão do seguir, mesmo que a dor